O Saber Direito desta semana é sobre princípios aplicáveis ao direito penal. Apresenta princípios de direito penal 1, 2 e 3, elementos subjetivos da conduta e crime consumado e tentado. O professor é o delegado de polícia Vitor Falcão, especialista em direito penal. Agora, no Saber Direito. Olá, telespectador. Seja mais uma vez bem-vindo. Essa é nossa aula número 2 do nosso curso de direito penal. Esse breve curso durante essa semana. Já tivemos nossa primeira aula, falando sobre alguns princípios na aula 1, princípio da legalidade, princípio da exclusiva proteção ao bem jurídico, princípio da autoridade e princípio da intervenção mínima. Hoje falaremos sobre o princípio da lesividade, princípio da insignificância, princípio da proporcionalidade. Mas antes, telespectador, eu queria retomar aqui, ainda que brevemente, o último princípio que conversamos na última aula, que é o princípio da intervenção mínima. Princípio esse que foi instituído lá em 1789, na Lei de Declarações do Homem e do Cidadão, na Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. E o direito, o princípio da intervenção mínima, o que deixamos estabelecido? Que o direito penal só irá intervir, ele é a última fronteira, ele é a última fronteira. Ele só irá intervir quando todos os outros ramos não se mostrarem idôneos a proteger o bem jurídico a que se propõe. Lembremos que o direito penal é um direito penal fragmentário, que só irá proteger alguns bens jurídicos, aqueles bens jurídicos mais importantes para a vida em sociedade. Tudo bem? E aqui, já queria iniciar com a pergunta do nosso telespectador. Vamos lá ver. O que significa dizer que o direito penal é a última ratio? Veja bem, nosso telespectador aí com a expressão latina, direito penal é a última ratio. E é justamente isso que viemos falando. O princípio da intervenção mínima, fragmentariedade, subsidiariedade. O que quer dizer a última ratio? É a última razão, a última fronteira. Não devemos cair aqui no que o professor Silva Sanches chama de expansionismo do direito penal. Ou seja, o direito penal, aquele direito penal de guerra, o direito penal servindo como uma resposta política, como uma resposta estatal. Não, o direito penal só irá intervir, frise, quando todos os outros ramos do direito falarem. Ele é a última ratio, a última razão. Tudo bem? Então, voltamos aqui ao tema da aula de hoje. E além de ser a última razão, ou seja, lá inspirado pela fragmentariedade, lá no plano abstrato, pela subsidiariedade no plano concreto, ainda assim, não são todas as lesões que o direito penal tutela. Apenas aquelas lesões efetivas, que tenham aptidão para lesar efetivamente o bem jurídico. Não é toda e qualquer lesão. E aqui entramos em mais um princípio do direito penal, princípio da lesividade. E aqui, o professor Rogério Greco traz algumas informações muito importantes para a gente. Ele diz que um dos principais objetivos do princípio da lesividade é não punir a incriminação de uma conduta interna. Ou seja, nossas convicções e pensamentos, desde que não sejam externadas, não são passíveis de punição. E aqui, estudaremos até na aula 5, o iter criminis, que é o caminho do crime. Sendo que determinado indivíduo resolve praticar um crime, ele percorre um certo caminho. Irá cogitar, que é essa fase interna, que ele irá pensar os meios e os modos de execução, ele irá preparar, que em regra não é punível, exceto se o legislador resolver que irá tipificar os atos preparatórios, mas para isso ele tem que fazer expressamente, a exemplo do artigo 288 do Código Penal, ele começará a executar o crime e, finalmente, tomará. E ainda tem, no caso dos crimes formais, que também veremos no decorrer do curso, ainda teremos o exaurimento, que está fora do iter crimine, mas faz parte dos crimes formais. Perfeito. Então, o direito penal, em decorrência do princípio da lesividade, que exige uma efetiva lesão
ou ameaça de lesão ao bem jurídico não irá punir condutas internas. A simples cogitação. E aqui eu digo uma coisa aos senhores e senhoras, nossos telespectadores. Nós temos o direito à perversão. Sim, enquanto a sua perversão estiver estritamente e unicamente no seu âmbito interno, você não poderá se punir. Se você não externar e não começar a praticar qualquer tipo de ação pervertida, não interessa para o direito penal. Porque, mais uma vez, o direito penal não pune condutas internas. E, ainda mais, como falamos, o direito penal trata de um direito penal do fato, não foi? Exclusiva produção do bem jurídico. Então, o direito penal não pune meros estados existenciais. Você não pode ser punido pelo que você é. Você deve ser punido pelo seu fato que você pratica. Pelo fato que você pratica. E, ainda mais, como dito anteriormente, o princípio da lesividade impede que condutas desvirtuadas, ainda que desvirtuadas moralmente, sejam punidas pelo direito penal. Não é possível que uma conduta seja imoral, mas é possível que uma conduta seja imoral, mas que não mereça o tratamento, não mereça a tutela pelo bem, pelo direito penal. Correto? Falamos disso até na primeira aula. Se você resolve ficar, deixar de tomar banho, ou se você é um adulto e se entrega a práticas sexuais não convencionais, ainda que não seja moral, não interessa para o direito penal. Não interessa para o direito penal, porque você tem que transcender sua individualidade, você tem que afetar, lesar ou expor à lesão um bem jurídico protegido. E ainda mais, e o direito penal imbuído no princípio da lesividade, veja bem, se, aqui é aquele princípio que já falamos, do Klaus Hoechlin, da alteridade, se, ainda que você se autolesione, ainda que você pratique qualquer conduta destrutiva em relação a você, você não poderá ser punido. Tanto é verdade que suicídio não é crime no direito penal. Suicídio não é crime no direito penal. Porque o direito penal não pune a autolesão. Vamos lá para mais uma pergunta do nosso telespectador? É possível a incriminação de uma atitude interna? Como resposta à nossa colega, nossa cara telespectadora, o direito penal, aqui, de acordo com o princípio da lesividade, também podemos falar que o princípio da alteratividade do Klaus Hoechlin, não é possível nenhum tipo de punição de condutas internas. A cogitação, ou seja, a primeira fase do iter criminis, não é passível de punição. Respondendo diretamente à sua pergunta, cara telespectadora, não é possível, nesse estágio da humanidade, que se puna condutas internas. Perfeito? Então, continuemos. E aqui surge uma questão. Tudo bem. Se a gente sabe que só iremos punir aquelas condutas que lesem efetivamente ou ameacem lesar um bem jurídico, será que ainda assim é toda conduta que deverá ser tutelada pelo direito penal? Imaginemos a seguinte situação. Existe uma lei prevendo lá o artigo 155 do Código Penal. Subtrair para si ou para outrem coisa alheia móvel. Artigo 155 do Código Penal. Só que, nesse momento, o agente subtrai minha caneta BIC. Eu deixei minha caneta BIC lá no carro e ele subtraiu a minha caneta BIC. Veja bem, a lei que prevê artigo 155, vamos lá, respeitou a estrita legalidade, respeitou a lei escrita, respeitou a anterioridade,
respeitou a taxatividade e é uma lei necessária, porque o patrimônio merece proteção. A Constituição Federal garante a todos o patrimônio, ou seja, um direito constitucional, teoria do direito constitucional, também está respeitada. Mas eu pergunto, será que é necessário o direito penal ser na última rácio? Será que é necessário que o direito penal intervenha nesse furto da caneta BIC? Será que é necessário a intervenção drástica do direito penal? Será que é necessário que rompamos com a última barreira para que tutelemos o furto de uma caneta BIC? E é nesse sentido, pessoal, que lá no direito romano já tinha uma expressão que falava assim, que o pretor não cuida de condutas e de coisas significantes. Sabe o que aconteceu? Klaus Roxin trouxe esse pensamento para o direito penal e formulou a teoria do princípio da insignificância. Princípio da insignificância ou criminalidade de bagatela. Princípio da insignificância ou crime de bagatela. Nem todas as condutas, como dissemos, merece a tutela do direito penal. Ou seja, condutas insignificantes não chegam a lesar efetivamente o bem jurídico a que se quer proteger. Nesse caso, especificamente que falamos do furto da caneta BIC, é só pensarmos, será que a subtração de uma caneta BIC, será que a subtração de uma caneta BIC irá lesar efetivamente o patrimônio? O meu patrimônio, eu esqueci minha caneta BIC lá no carro, o agente passou e subtraiu minha caneta. Será que irá efetivamente lesar o meu patrimônio? E aqui, é só lembrarmos de dois conceitos lá de parte geral do direito penal. Tipicidade formal e tipicidade material. O que quer dizer tipicidade formal? Tipicidade formal nada mais é a subsunção do fato que ocorreu concretamente para a previsão abstrata no tipo penal. E aqui não há como negarmos que quem subtraiu a minha caneta BIC em tese, é uma coisa alheia móvel. E ele subtraiu, então formalmente, a conduta é típica. Houve uma subtração de uma coisa alheia móvel, o que subsume-se perfeitamente ao artigo 155 do Código Penal. Entretanto, não podemos olhar só para uma tipicidade formal, porque existe também uma tipicidade material. Em que consiste a tipicidade material? A tipicidade material consiste na efetiva lesão ou ameaça de lesão ao bem jurídico protegido. Lesão ou ameaça de lesão ao bem jurídico protegido. E aqui retomamos a minha primeira pergunta. Será que uma caneta BIC, a subtração de uma caneta BIC, efetivamente irá lesar meu patrimônio? E a resposta aqui é negativa. Então, o princípio da insignificância exclui a tipicidade material. E aqui a gente já pode falar sobre a natureza jurídica do princípio da legalidade. Qual a natureza jurídica do princípio da legalidade? Nos termos dessa nossa breve explicação, a natureza jurídica do princípio da legalidade é uma causa supralegal de exclusão da tipicidade. Qual tipicidade? Tipicidade material. Por que uma causa supralegal? Porque, preste bem atenção nisso, o princípio da legalidade não tem previsão no nosso ordenamento jurídico. Ele não tem previsão legal. É uma causa supralegal, correto? De exclusão da tipicidade material. Ou como o Supremo Tribunal Federal disse, trata-se de um vetor interpretativo restritivo do tipo penal. Então, até agora, o que sabemos sobre o princípio da legalidade, o princípio da insignificância? Sabemos que ele foi desenvolvido por Klaus Roxin, sabemos que o princípio da insignificância exclui a tipicidade material, que é aquela tipicidade que trata da efetiva lesão ou ameaça de lesão ao bem jurídico tutelado. Bem importante que lembremos, a tipicidade formal continua existindo. O que o princípio da insignificância irá excluir
é a tipicidade material, funcionando como uma causa supralegal de exclusão da tipicidade. Ou seja, nas palavras do Supremo Tribunal, vetor interpretativo, restritivo do tipo penal. Tudo bem? Então, nesses termos, o Supremo Tribunal Federal, o Superior Tribunal de Justiça, passou a aplicar o princípio da insignificância. Ou seja, jurisprudencialmente e doutrinariamente, é um princípio amplamente aceito. É um princípio amplamente aceito por quê? Porque ele vai de encontro, ele complementa todos aqueles princípios que vimos até agora. Princípio da intervenção mínima, princípio da lesividade, princípio de proteção do bem jurídico. Os princípios, na verdade, eles vão se completando. Eles têm uma relação de completude e de dependência. E neste ponto aqui que foi estabelecido o princípio da insignificância. Certo? Porque nem todos os princípios, e aqui é importante que os senhores e senhoras telespectadores saibam disso, é que nem todos os princípios têm previsão legal. Alguns princípios são expressos, e aqui o princípio da legalidade, por exemplo, que falamos anteriormente, mas alguns princípios decorrem de uma interpretação geral, de uma interpretação sistemática do ordenamento jurídico. E é justamente aí que entra o princípio da insignificância. Ele decorre de uma interpretação sistemática do direito penal. Ora, se o direito penal é fragmentário, se o direito penal é a última rácio, não há como, e o direito penal exige uma efetiva lesão ao bem jurídico, não há como punirmos condutas insignificantes que não lesem minimamente o bem jurídico. Não há como. E nessa construção foi que Klaus Hoxie desenvolveu o princípio da insignificância. Só que aqui, o Supremo Tribunal Federal, o STJ, desenvolveram alguns requisitos para que sejam aplicados o princípio da insignificância. Alguns requisitos. Requisitos estes, objetivos e requisitos subjetivos. Como requisitos objetivos, ele determinou que, para que seja aplicado o princípio da insignificância, é necessário que exista uma mínima ofensividade da conduta, uma ausência da periculosidade social da ação, um reduzido grau de reprovabilidade e uma inexpressividade da lesão. A doutrina já se debruçou sobre esses vetores. O próprio Supremo também nunca foi claro nesse sentido. E é justamente esta a intenção, porque esses vetores, eles têm que ser vetores fluidos, porque o princípio da insignificância nada mais é do que um instrumento de política criminal. Por isso que esses vetores que falamos agora são tão fluidos, não há uma determinação, a gente não consegue determinar em que consiste efetivamente uma mínima ofensividade da conduta, ausência de periculosidade social da ação, reduzido grau de reprovabilidade e inexpressividade da lesão. São muito próximos, são muito parecidos e permitem uma amplitude de ponderação do julgador no caso concreto. E é justamente essa a intenção, que, como dissemos, o princípio da insignificância é um princípio de, é um instrumento de política criminal. Só que não é suficiente que sejam atendidos apenas os requisitos objetivos, que acabamos de falar. É necessário também que sejam atendidos os requisitos subjetivos. Os requisitos objetivos têm relação direta com o fato. E os requisitos subjetivos? Com o autor e com a vítima. E aqui uma primeira discussão nossa é justamente sobre os critérios subjetivos relacionados com o autor. Vamos falar um pouco aqui de reincidência, sobre o criminoso habitual e sobre o militar. Sobre a reincidência, o Supremo Tribunal Federal tem uma linha ainda muito no sentido de não se admitir o princípio da insignificância no caso de reincidente. Não obstante, ele já tem até julgados que ele tenha admitido essa reincidência, desde que não seja uma reincidência específica. Mas o Supremo ainda caminha muito no sentido de não aplicar o princípio da insignificância ao reincidente. Mas ele já deixou bem claro que, na verdade,
por ser o princípio da insignificância um instrumento de política criminal, esta análise deva se dar no caso concreto, nas circunstâncias do caso concreto. Diferentemente ao criminoso habitual, este não. Este é vedado a aplicação do princípio da insignificância. Primeiramente, porque não tem mínima ofensividade, a reprovabilidade do criminoso habitual é muito alta e estaríamos, de certa forma, incentivando que se produzisse, que continuasse com a atividade criminosa. Habitualmente, se essas condutas fracionadas fossem consideradas insignificantes. Da mesma forma, pessoal, é o militar. O Supremo Tribunal Federal, o Superior Tribunal de Justiça, já se manifestaram que não há como aplicar o princípio da insignificância para militares, uma vez que o grau de reprovabilidade de um militar que comete um crime é altíssimo, é altíssimo. Da mesma forma, é só pensar, eu sou delegado de polícia aqui do Distrito Federal. Caso eu cometa um furto, ainda que insignificante, reparem, é impossível dizer que o meu grau de reprovabilidade é o mesmo de um cidadão comum que vai lá e pratica um furto insignificante. Ainda que eu pratique o furto e o valor seja irrisório, digamos, chocolate dentro de um supermercado, ainda assim, o meu grau de reprovabilidade será alto, logo não terá como incidir o princípio da insignificância. O que eu quero deixar aqui já bem claro é o seguinte, o princípio da insignificância não olha apenas o valor patrimonial do bem. Não tem relação apenas e diretamente com o valor patrimonial do bem. Tudo bem? Existem outros requisitos que devam ser levados em consideração no caso concreto. E no meu caso, exemplo que eu dei, eu furtando um chocolate no supermercado, ainda que o valor seja insignificante frente ao patrimônio do supermercado, o grau de reprovabilidade, por eu ter uma função pública, no sentido lá na segurança pública, é muito maior, o que resta afastado a aplicação do princípio da insignificância. Da mesma forma, a gente tem que olhar para a vítima. O que eu falei? Falei, olha, o valor patrimonial não é o único critério que a gente vai levar em consideração. Pode ser, isso já chegou até o julgamento, de seguinte caso. Foi subtraída uma bicicleta da vítima. E a bicicleta, já muito velha, a bicicleta bastante desgastada, com algumas peças quebradas, foi subtraída. E chegou à discussão se a subtração dessa bicicleta seria ou não um furto insignificante. Levando-se em consideração apenas o critério patrimonial, até poderia ser. Ocorre que, nas circunstâncias do caso concreto, verificou-se que a vítima desse furto da bicicleta utilizava essa bicicleta como único meio de transporte. O único meio de transporte da vítima era aquela bicicleta, ainda que velha, ainda que com peças quebradas, mas era o único meio de locomoção da vítima. É possível dizer que aquela subtração foi insignificante? É possível dizer que não lesou aquela vítima? Não lesou o patrimônio daquela vítima? Mais uma vez aqui, só podemos dizer que não é possível. Não é possível tanto dizer que não lesou a vítima, como dizer que não podemos aplicar o princípio da insignificância nesse caso. Tudo bem? Mesma coisa, um disco de ouro. Imagina só, você tem um disco de ouro que você costumava, inclusive, escutar com seu pai, já falecido. Você tinha esse disco de ouro, um valor altamente sentimental para você. Altamente sentimental para você, esse disco de ouro. E esse disco de ouro foi subtraído. Esse disco de ouro foi subtraído. Digamos que ele não tivesse valor histórico, ou seja, patrimonialmente, valor de mercado, ele não possuía. Mas esse disco de ouro que eu falo, não é que ele é de material ouro. É aquele disco que antigamente, se ele obtivesse certa cifra de vendagem, ganhava um disco de ouro. Então, aquele disco lá de ouro, que você tinha um valor sentimental muito grande por ele, ademais, você costumava escutar aquele disco com seu pai já falecido,
foi subtraído. Se olharmos apenas exclusivamente o valor patrimonial, poderia até ser aplicado o princípio da significância. Mas como a aplicação desse princípio depende de outros vetores, no caso concreto, restou rechaçada a aplicação do princípio da insignificância. Tudo bem? Princípio da insignificância ou princípio da bagatela. Certo? Então vamos para mais uma pergunta do nosso telespectador? Em que consiste a infração bagatela imprópria? Até agora, nosso telespectador, a gente vem falando do princípio da insignificância, também chamado princípio da infração bagatelar. Só que o que nós falamos agora é o princípio da bagatela próprio. Princípio bagatela próprio. Só que a doutrina vem falando, e muito pertinente sua pergunta, sobre o princípio da infração bagatela imprópria. Repare bem, o que a gente falou e o que deixamos assente até agora sobre o princípio da insignificância? Falamos que a situação já nasce insignificante. A situação em si já não reclama a tutela do direito penal. O furto de uma caneta BIC é tão insignificante que o direito penal não deve nem mesmo agir. Muito importante que lembre disso. O princípio da insignificância, o fato já nasce insignificante. Não reclama uma tutela penal para o fato. Diferentemente, é o princípio da infração bagatelar imprópria. O que consiste esse princípio? Luiz Flávio Gomes, por exemplo, diz que esse princípio tem previsão legal no artigo 59 do Código Penal. Ele diz que no artigo 59 do Código Penal restou consagrado o princípio da necessidade da pena. Princípio da necessidade da pena. Então, o princípio da infração bagatela imprópria diz que, não obstante o fato nasça relevante para o direito penal, ou seja, vai ter que ser iniciado uma perseguição penal, ele vai ser denunciado, julgado, mas no decorrer do processo, a pena torna-se desnecessária. No decorrer do processo, a pena torna-se desnecessária. Vamos para um exemplo que isso vai ficar bem esclarecido. Olha só, imaginemos a situação trágica e que volta e meia temos notícia nos jornais do seguinte, uma mãe extremamente apressada, com filho neonato, filho de tenra idade, extremamente apressada com os alfazeres da casa e com seus outros alfazeres na rua, sai com o filho, coloca o filho na cadeirinha e vai até o shopping ou supermercado. E passado algum tempo, já dentro do estabelecimento que ela está, ela lembra do filho. Mas isso já tem passado vários minutos, cerca de hora. E, nesse momento, a mãe desesperada volta até o carro. Sai desesperada e volta até o carro. E, ao chegar no carro, ela encontra o filho já sem vida. Ela já encontra o filho sem vida. Aí eu retorno à pergunta, telespectador. Será que existe necessidade ainda de punição a essa mãe? Ou será que as consequências do fato recaíram tão gravemente sobre essa mãe que a pena se torna desnecessária? É só lembrarmos quando você teve acesso a esse tipo de reportagem, o desespero geralmente que a mãe fica. Ou seja, é questão de realmente política criminal. Essa mãe já está tão devastada. Ou seja, a pena já recaiu sobre essa... A pena não, as consequências do crime já recaiu sobre essa mãe de maneira tão drástica que não existe mais nenhum sentido em se aplicar pena, no caso concreto, para essa mãe. Inclusive, isso tem previsão legal. É o perdão judicial. É justamente isso. Lá nos homicídios culposos, porque... Diferentemente do princípio da insignificância, ou seja, da bagatela própria, que já nasce insignificante para o direito penal, aqui na bagatela imprópria, o fato nasce relevante. Essa mãe
essa mãe vai ser ouvida na delegacia, essa mãe vai ser denunciada e essa mãe vai ter um processo contra essa mãe, vai ter a perseguição penal, só que, ao final, o juiz poderá aplicar um perdão judicial, justamente por entender que a pena não é necessária, porque já recaiu sobre essa mãe tão gravemente que não tem mais sentido nenhum realizar a punição. E é justamente aqui que reside a bagatela imprópria. Ela é imprópria porque, diferentemente da própria, ela nasce relevante para o direito penal. Mas, por diversas circunstâncias do caso concreto, não existe mais a necessidade de punição. Tudo bem? E prosseguindo aqui, ainda sobre o princípio da insignificância, já ficou plenamente estabelecido que os tribunais e a jurisprudência adotam e aplicam o princípio da insignificância. Só que veremos aqui, ainda que sem pretensão de esgotar o tema, alguns casos que vêm se aplicando o princípio da insignificância e outros que vêm rechaçando sua aplicação. Olha só, princípio da insignificância. Algumas condutas, por exemplo, crimes ambientais, os tribunais vêm aceitando a aplicação do princípio da insignificância. Artigo 28 da Lei de Drogas, famoso artigo 28. Os tribunais não vêm aplicando o princípio da insignificância. Por que não vêm aplicando? Porque é o seguinte, já a mínima quantidade do material da droga em si, lá no artigo 28, já faz parte do tipo penal. Se houvesse aí aplicação do princípio da insignificância, seria o mesmo que descriminalizar a conduta do porte de drogas, o que não é a intenção do legislador. Da mesma forma, atos infracionais, com toda certeza, os tribunais vêm aplicando. Por quê? O que é ato infracional? É um ato cometido por adolescente, é um ato análogo a crime cometido por um adolescente. E se é uma política criminal de não se punir porque não merece a tutela penal, muito mais irá se aplicar a uma pessoa em peculiar desenvolvimento, correto? Ou seja, se vale para o crime, com muito mais certeza também se aplica para o ato infracional. Da mesma forma do artigo 28, telespectador, que não admite a aplicação do princípio da insignificância, o Estatuto do Desarmamento também não admite. Por quê? São crimes de perigo abstrato. Não se exige nem minimamente lesão. Ou seja, lembra que falamos lá da abstrativização do direito penal? É um exemplo clássico. O direito penal antecipou a tutela penal e começou a prevenir crimes ainda que em abstrato. Desta forma, lembre-se, nos crimes do Estatuto do Desarmamento não é aplicável o princípio da insignificância. Contudo, faço uma ressalva de uma decisão do Supremo Tribunal Federal no sentido de um pingente de munição que o agente usava. Nesse caso emblemático e isolado, e porque as circunstâncias do caso concreto foram totalmente diferentes, nesse caso específico da munição utilizada como pingente, admitiu-se a aplicação do princípio da insignificância. Mas veja, não caiam no erro de acreditar que a jurisprudência é no sentido de aplicação do princípio da insignificância por porte de munição, porque não é. Você portar apenas uma munição é crime previsto no Estatuto do Desarmamento. Contudo, nesse caso específico, o Supremo Tribunal Federal entendeu que o pingente, como ele usava como pingente, poderia ser aplicado o princípio da insignificância. Certo? Da mesma forma agora, melhor dizendo, nos crimes com violência ou grave ameaça, a jurisprudência não tem aceitado a aplicação do princípio da insignificância. Roubo ou qualquer outro crime que se utilize de violência ou grave ameaça, não é possível a aplicação do princípio da insignificância. E a motivação é bem clara. Não é possível você falar que não exista reprovabilidade na conduta de alguém que, mediante violência ou grave ameaça, cometa um crime.
Também não é possível falar que existe uma ausência de periculosidade social da ação se você lesionou ou ameaçou gravemente outra pessoa. E temos ainda, e aqui temos certa divergência, sobre a aplicação do princípio da insignificância sobre descaminho e contrabando. Não é o foco aqui da nossa aula, do nosso mini curso, mas, só para que os senhores telespectadores saibam, descaminho, você introduz um produto no território nacional apenas com o intuito de lidir o pagamento de tributo. Tudo bem? Já o contrabando, você introduz no território nacional uma mercadoria proibida. E aqui, já falo, não caio no erro de acreditar que mercadoria ou produto proibido sejam apenas armas, drogas, etc. Não. Por exemplo, a gasolina é um produto proibido. Você só pode introduzir no território nacional com regulamentação e autorização legal. Tudo bem? E aqui vamos deixar já assente. Aplicação do princípio da insignificância para o descaminho é possível. Já por contrabando, absolutamente vedado. Não se aplica o princípio da insignificância para o contrabando. Mas voltemos aqui para o princípio, para a aplicação do descaminho. Qual é o valor considerado para a aplicação do princípio da insignificância no descaminho? E aqui, o STJ, o STF, tem posições diferentes. Para o STJ, aplica-se ao princípio da insignificância nos crimes de descaminho até o valor de R$10.000. Até o valor de R$10.000. Já o STF, considera-se que pode se aplicar o princípio da insignificância nos crimes de descaminho até o valor de R$20.000. Até o valor de R$20.000. Vários são, a jurisprudência é muito dinâmica e está sempre mudando, então o conselho que eu dou sobre esse tema é que estejam sempre atentos ao site do Supremo Tribunal Federal, ao site do Superior Tribunal de Justiça, porque como já estudamos na aula, é um princípio de política criminal, é um instrumento de política criminal e como tal, o que realmente vale são as circunstâncias do caso concreto. Circunstâncias do caso concreto. Por aqui, já falamos agora sobre o princípio da insignificância. E falaremos agora em seguida sobre um princípio também muito importante, que é o princípio da proporcionalidade. Princípio da proporcionalidade. O que vem a ser o princípio da proporcionalidade? O princípio da proporcionalidade, telespectador, vem dizer com realmente isto, é o peso, lembra? Quanto maior a travessura, maior seja o castigo. Tem que ser uma relação de razoabilidade, tem que ser uma relação na medida, você não pode deixar a proteção nem além, nem aquém do estritamente necessário. Tem que ser a reprimenda, a ação do direito penal, tem que ser proporcional àquele bem jurídico que se pretende proteger. E aqui, não podemos cair, não podemos incorrer no erro de pegarmos e ver só uma face do princípio da proporcionalidade. Que o princípio da proporcionalidade tem um aspecto positivo, tem um aspecto negativo. Tudo bem? O princípio da proporcionalidade diz que não podemos proteger, não podemos dar uma reprimenda maior do que o necessário para proteger o bem jurídico. Perfeito. Mas, de outro lado, o princípio da proporcionalidade também nos ensina que não podemos dar uma proteção insuficiente ao bem jurídico. Não podemos dar uma proteção insuficiente ao bem jurídico. Imaginemos a seguinte questão, a seguinte situação. Imagino que, por acaso, o Congresso resolva que, a partir de certo momento, o crime de homicídio será punido com a pena de 2 a 5 anos. Crime de homicídio punido com a pena de 2 a 5 anos. Será que é proporcional
Será que essa pena de 2 a 5 anos, se está se propondo a efetivamente proteger o bem jurídico vida, ou se mostra uma pena insuficiente, ou se mostra uma proteção insuficiente no caso concreto? Não há dúvidas que é uma proteção insuficiente. Da mesma forma, mostrando o outro lado, sobre uma proteção, sobre uma punição desproporcional, temos lá o artigo 273 do Código Penal, que trata da falsificação de remédios ou cosméticos. Muitos de vocês, telespectadores, talvez ainda sejam muito novos, até eu fiquei sabendo, eu acho que ainda era muito pequena a época, mas teve um caso no Brasil que várias mulheres começaram a engravidar porque determinada empresa farmacêutica vendeu pílulas anticoncepcionais que, na verdade, se tratavam de placebo. Na verdade, se tratavam de placebo. E aí, o legislador, com aquele direito penal de combate, direito penal de emergência, que falamos na primeira aula, o que ele falou? Ele endureceu as penas sobre a falsificação de remédio ou até mesmo cosmético. Pasmem, falsificar um batom, você poderia incorrer lá no artigo 273. Artigo esse que tinha uma pena mínima de 10 anos. Pena mínima de 10 anos. Veja bem, vimos aqui duas faces do princípio da proporcionalidade. Vimos um aspecto em que ele não pode punir exageradamente certa conduta, tem que punir só o necessário para que se proteja o bem jurídico. E do outro lado, vimos uma situação em que existia uma proteção insuficiente, como exemplo que demos de um homicídio ser tutelado com a pena de 2 a 5 anos. Aqui, muito pertinente um artigo que o Douglas Fish escreveu, falando sobre um garantismo monocular hiperbólico. Garantismo hiperbólico monocular. O que quer dizer isso? Veja bem, ele diz que a gente não pode olhar só para um lado. Você não pode só apenas ficar preocupado se a pena está exagerada, se estão sendo respeitadas as garantias do autor. Porque se você ficar só nessa visão, o que acontece? Você irá hipertrofiar as garantias do agente que comete o crime e você terá ainda um garantismo monocular. Porque você só olhará para o agente. Você só olhará para o agente. Mas não, você também tem que olhar para o bem jurídico. E aqui está outra face do princípio da proporcionalidade. Você também tem que olhar para ver se aquele bem não está sendo protegido insuficientemente. Insuficientemente, para não corramos o risco, segundo Douglas Fischer, de termos um garantismo monocular hiperbólico. Aqui estão as duas faces do princípio da proporcionalidade. Tudo bem? Mais um caso de proporção. Olha só, talvez por essa inflação legislativa, por esse direito penal de emergência, ou nas palavras de Silva Sanches, o expansionismo do direito penal, o legislador vem até se perdendo no meio de tantos tipos penais. Você tem uma ideia? No Código de Trânsito Brasileiro, aquele que causar lesão corporal no veículo automotor tem uma pena maior de quem dolosamente, lá no artigo 129, praticar uma lesão corporal. Existe proporcionalidade em alguém que pratica um crime culposamente responder com uma pena maior do que pratica um crime dolosamente? Não existe proporção. Não existe proporção, pessoal. E é justamente isso que o princípio da proporcionalidade vem incidir no caso concreto. Tudo bem? Beleza. Então, o que nós vimos hoje, na aula de hoje, pessoal? Na aula de hoje, nós relembramos lá a intervenção mínima, sob seu critério fragmentário e subsidiário. Falamos sobre o princípio da insignificância. O princípio da insignificância é esse, que nasceu no direito romano, no entanto, foi melhor desenvolvido por Claus Roxin, no sentido de que o direito penal
não deve se preocupar com condutas insignificantes. Deve existir, em respeito ao princípio da lesividade, uma mínima ofensividade ou uma mínima lesão ou ameaça de lesão ao bem jurídico. Lembramos aqui que a natureza jurídica do princípio da insignificância é uma causa supralegal de exclusão da tipicidade. Tipicidade essa, material. E nas palavras do Supremo Tribunal Federal, o princípio da insignificância funciona como um vetor interpretativo restritivo do tipo penal. Lembramos ainda que existem requisitos objetivos e subjetivos para a aplicação do princípio da insignificância. Os objetivos são mínima ofensividade da conduta, ausência de periculosidade social da ação, reduzido grau de reprovabilidade e inexpressividade da lesão. Quanto aos requisitos subjetivos, nós lembramos que são requisitos vinculados ao autor e à vítima. E aqui devemos levar em consideração reincidência, criminoso habitual ou criminoso militar, por exemplo. De outro lado, deixamos estabelecido também que o princípio da insignificância não leva em conta apenas o valor patrimonial do bem. Mas também devemos levar as condições da vítima, o valor sentimental daquele bem para a vítima. Certo? E por fim, lembramos também do princípio da lesividade. Lesividade veda a punição por atitudes internas. A cogitação não é passível de punição. Lembramos que, telespectador, você, eu, temos direito à perversão, desde que essa conduta não ultrapasse nosso âmbito interno. Lembramos também que cuidamos do direito penal do fato. Você só será punido se praticar um fato, e esse fato tiver uma previsão legal, e esse fato for típico, ilícito e culpável. Você não poderá ser punido apenas pelo que é. Direito penal não pune estados existenciais. Da mesma forma, lembramos que o direito penal não pune apenas a moral. Lembramos que o direito penal pune bem jurídico. Moral, a moral não é tutelada pelo direito penal. Tanto é verdade que eu dei um exemplo. Incesto não é crime. Prostituição não é crime. Tudo bem? E uma distinção que a gente acabou ainda lembrando e que vale a pena revisar é princípio da insignificância bagatela própria versus princípio da insignificância bagatela imprópria. Na bagatela própria, o fato já nasce insignificante, porque não existe tipicidade material. Se não existe tipicidade material, não existe o primeiro substrato do crime. Não existe o fato típico. Logo, não há crime. O fato é irrelevante para o direito penal. Do outro lado, na bagatela imprópria, o fato nasce típico. É um fato típico, antijurídico e culpável. Entretanto, durante a persecução penal, mostra-se que as consequências do crime recaíram tão gravemente sobre o agente que, ao aplicar a pena, o juiz nota que, na verdade, aquela pena tornou-se desnecessária. Pessoal, essa foi a nossa segunda aula. Nós ainda temos mais 3 aulas pela frente. Continuaremos com os princípios na próxima aula. Falaremos sobre os princípios aplicáveis para a resolução de conflito aparente de normas penais. Na quarta aula, falaremos sobre os elementos subjetivos da conduta, dolo e culpa. E, por fim, na última aula, falaremos sobre crime consumado e crime tentado. Agradeço mais uma vez a audiência de todos os senhores telespectadores e aguardo aqui para que possamos dar continuidade ao curso. Obrigado. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.